flex neles. Tudo bem, pessoal? Eu vou estar falando agora dessa pescaria que foi realizada em Paraty, a bordo do caiaque líder, Milha Náutica, onde, graças a Deus, eu tive boas capturas de robalo flecha, e foi uma pescaria bem produtiva e mostrando que você a bordo de um caiaque a pedal, a briga com o peixe facilita demais, porque você tem sempre a mão livre, então você consegue trabalhar o peixe melhor. Eu utilizei uma vara 12 libras customizada pela RBA Rods com blank R1 da Redai 12 libras. A carretilha Venator Light SW com uma multifilamento 20 libras e o flúor carbono de 30 libras. E agora tá o segredo, se você procura resultado, tá aqui ó, camarão flex modelo slim. Eu sou o fabricante, sou guia de pesca profissional e detentor ó de 3 recordes mundiais. Então você, caiaqueiro, que quer ter um resultado na sua pescaria, utilize o camarão flex. Espero que gostem desse vídeo, que foi feito aí pro pessoal do caiaque. E venha pescar comigo. Estou realizando o trabalho de guia de pesca embarcado, onde eu pego o caiaque, levo a pontos distantes e fico dando total auxílio, apoio. Então venha pescar comigo. Valeu! Aí pessoal, robalo flecha. Pescaria de Paraty em caiaque, ó. Lá vai pular. Aí, ó. Com o balão flecha lindo aí, ó. Aí, pessoal. Lindo roubar no flecha, ó. Que maravilhoso. E o melhor, ó, pescando de caiaque. Aí, pessoal, a bocona do lindão, ó. Ó, que robalão. Show, hein? Até tremedeira. Aí, ó. Aí, pessoal, ó. Robalão, flecha. Show. Agora, vamos fazer isso aqui, ó. Preservar e soltar o bicho. Dá uma oxigenadinha rápida. Ficaria com o caiaque líder e ó. Vai embora pra vida. Show! Flex neles! Aí, pessoal, mais um flechão, ó. Um flechão engatado. Tá vendo? A facilidade de você ter um pedal na briga com peixe ajuda muito.
Olha lá o flechão, ó. Vamos atrás dele. É grande, viu? Aí, ó. Que lindo flash, ó, pessoal. Flechão lindo aí, ó. Aê, garoto. Flex neles. Aí, ó. Lindo robalo flash, hein? Aí, pessoal, ó. Lindo robalo flash, ó. Capturado com a vara 12 libras RBA, com blank R1 da Redai. E como sempre, camarão flex. Show! Aí, pessoal, vamos fazer isso aqui, ó. Praticar pesca esportiva. Escapou e eu peguei, velho. Aê, Leandro, falando no telefone com você, o bicho bateu, hein? Aí, ó. Eita danada. Aí, ó, flechinha, ó. No ar. Aí, ó, um flechinha, show de bola. Aí, ó. Aí, Leandro, flechinha que você tava no telefone, ó. Show. Aí, pessoal, ó. Mais um flash a bordo do caiaque. Camarão flex modelo slim, ó. Show.